Olá, sou o Dr. Rondó. Hoje eu quero falar sobre ronco. Isso é algo que te incomoda? Te causa um constrangimento? Lógico, reclamar dos outros é fácil, de um familiar mais idoso e tal, mas quando isso chega a bater na nossa porta é diferente. E o que você pode fazer para evitar isso? Tem algumas estratégias naturais e eu quero passar isso para você que pode lhe ser muito útil. Primeira coisa, você tem que aprender a dormir de lado. Dormir com o decúbito ventral, ou seja, com a barriga para cima, isso você relaxa a musculatura da garganta, da língua, e isso acaba promovendo o quê? Uma diminuição do fluxo de ar, e isso vai induzir o aparecimento de roncos. Então, procure sempre dormir de lado. Primeira coisa. Outra opção é você levantar um pouco a cabeceira da cama. E isso também tende a melhorar, evitando esse relaxamento dessa musculatura da garganta, da língua, isso e do palato. Isso dá mantém um fluxo de ar mais adequado. Outro ponto importante é não jantar, comer grande quantidade e já ir dormir. Isso também piora essa situação. Outro fator que também os estudos mostram que piora a situação é álcool. Abusar de álcool, especialmente à noite, também promove esse relaxamento. Outra bebida que pode parecer saudável, relaxante para você tomar, para algumas coisas pode ser útil, mas se você tomar leite para dormir, ele também pode induzir o ronco. Por quê? Porque ele faz secreção na mucosa aérea, do trato respiratório, e isso tende a induzir o aparecimento de ronco. O tabagismo, o cigarro, também induz esse relaxamento. As medicações para dormir, normalmente sedativas, tranquilizantes, também podem induzir essa condição. Então, é muito importante que você faça uma alimentação com uma quantidade exata do que você tem que comer, é aquilo que eu já comentei com vocês, da necessidade mínima que é a adequada para você ter o máximo de saúde, de nutrição, de qualidade, sem ser o excesso, e você ter um controle maior na quantidade de bebida, ou, se possível, não beber nada alcoólico à noite, também pode lhe ajudar. Essas medidas são simples e podem realmente lhe trazer um auxílio bem interessante. Há situações que é necessário conversar com o seu dentista também, para que ele possa lhe fazer uma placa que também nessas situações podem ser útil. Mas daí já é algo que você não faz no seu dia a dia, você vai depender do seu dentista. E nos casos de apneia do sono, aí é diferente. Aí convém que você procure um especialista, porque é com ele que você vai conseguir um progresso melhor. Existem várias técnicas e isso é o caso para uma outra situação. Mas vamos nos ater nessa situação simples, prática e que pode mudar o seu dia a dia para uma situação melhor e mais reparadora. Porque você vai ter um sono melhor, você vai ter uma condição mais adequada. E lembre-se, dormir adequadamente, o número de horas também ajuda nesse sentido. Isso é importante porque dormir pouco também induz essa situação de aumentar esses episódios de ronco. Bom, era isso que eu tinha a passar para você. Se você quiser saber mais sobre esse assunto, entra no meu site, drrondó.com. E se você quiser novas informações, lá você também encontra uma série de assuntos, matérias que estão correlacionados, que podem agregar uma visão melhor em relação aos outros fatores que eu abordei. E se você gostou desse vídeo, clique aqui. Se você quiser receber novos vídeos, clique aqui. Eu deixo um abraço para você, super saúde e um sono super reparador e silencioso. Um abraço.